E sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio aqui da nossa maravilhosa série de Europa Universalis 4 jogando com a Navarra. Galera, eu vou te convidar pra clicar aí no primeiro link da descrição e participar lá do meu canal de programação. Se você tem interesse, cara, dá uma olhada lá que eu tenho certeza que você vai gostar. E pra você que quer realmente fazer de programação um meio de vida, né, a sua profissão, quer se tornar, colocar profissionalidade na coisa mesmo, dá uma olhada nesse site aqui. Esse site aqui é onde eu disponibilizo minha turma fechada, onde eu ensino programação pra galera. Pra quem não sabe, sou doutor em ciência da computação, trabalho com desenvolvimento de aplicações desde 2004, então tem bastante tempo aí que eu já trabalho na área e eu tenho muito conhecimento pra te passar. Dá uma olhada lá, eu tenho certeza que o conteúdo vai te agradar. Galera, é o seguinte, vamos continuar nossa campanha. E eu realmente pretendo finalizar essa guerra aqui. Terminei essa siege aqui. Tem alguma outra siege próxima? Na real, não. Esses caras estão com bastante exército aqui. Tô até um pouco preocupado. Eles estão ficando aqui nesse lugar, tá vendo? Tem 100k de regimentos ali. Esses caras se posicionarem lá pra gente fazer qualquer coisa. O exército que tá aqui parado. Cara, você poderia vir aqui nesse lugar se der tempo. Vamos ver se vai dar tempo. Deve ir lá. A França tá fazendo o que ela precisa fazer. Regimental Cost diminuiu, que significa diminuir também o custo Land Maintenance, né? É uma coisa dita, mas diminui. Ok. Ah, whatever. Depois a gente dá um jeito, não sei. Caras aqui estão aqui em cima, shift consolidante, velho, vem cuidar disso aqui, porque senão Muscovy não vai cuidar daquele ali tão cedo. Problemas navais ali, né? Duisburg aparentemente tá pegando meu exército quebrado. Tem exército aqui perto, não tenho. Ah, that's not good. Sem querer, eu cliquei naquele botão lá. Deu ruim, né, Usbur? Filho da mãe. Um monte de gente pode entrar em guerra comigo agora. Começar nós dois aqui. Alemanha, filha da mãe. Realmente esse siege aqui caiu. Dá um chute com o seu dedo nesse cara aqui. Quase posicionado, adoraria quebrar isso logo, deixa eu clicar. Aqui já foi, vem pra cá, vem pra cá. Vamos quebrar e fazer isso aqui rapidinho, deixa eu ver. Acabou chegando lá embaixo, por enquanto tá tranquilo. Ok, tem bastante carvão surgindo, vamos aproveitar. Vou pegar essa parada que vai ser muito dinheiro contra a Sérvia. Vamos fazer isso, que aquilo ali já é o suficiente. Tá, você se posicione aqui. Vai, Edson. Dinamarca não quer me dar acesso monetário. Demorando um pouco.
Sinceramente, acho que você já se entrega, né? Ainda não. Faltou algum forte aí pra eu quebrar. Pronto. Agora eu acho que ele já se entrega. Acho que era exatamente esse forte que faltava, certo? Exato. Então agora ele já se entrega. Vai me dar 50 pontos de prestígio. Uma bela overextension. Mas o que tá ok. Só que eu preciso finalizar essa guerra aqui, né? Agora. Não faz sentido nenhum a Hungria ter chegado aqui primeiro. Aqui, França. Filho da mãe. Já era. Infelizmente já era. Infelizmente eles fizeram a seja ali primeiro que eu também. Anotem tudo. Não quero gastar aqueles pontos administrativos ali. Pontos administrativos são, tipo, insanamente necessários. Ok. Preciso só que eles terminem aquela guerra ali. A França tá espancando os caras. Essa guerra aqui terminou. Aí, vocês. E vocês. Cara, nem sei. Se posiciona aqui, velho. Deixa eu ficar aqui. Tem muito lugar pra gente conquistar ainda. Tem poucos pontos administrativos. Vou ser muito sincero. Eu nem preciso terminar isso aqui. Realmente eu preciso fazer o meu tratado de paz. Deixa eu pensar aqui, galera, um segundo. E galera, dê uma olhada aqui. Nós vamos fazer esse tratado de paz aqui, então. Vamos fazer. Vou pegar a grana aqui, dá? Vamos pegar, porque não tem. Por que não? E por enquanto é isso. Meu overextension deve estar assim, né? Pulando de novo, pulsando aqui, infinito. Então, para contornar um pouco disso, vamos vir aqui em Muscovy. Vou entregar algumas províncias para eles. Essas províncias aqui ele consegue fazer corte mais rapidamente, ok? Daí tem essas aqui de cima, eu consigo entregar a Riga? Consigo. E agora, não dá pra entregar mais nada. Então, algumas províncias entregues. Deixa eu entregar a principal província aqui pra França. Como é essa aqui? Velho, Muscovy, what the hell? Não entendo exatamente o que Muscovy tá... Tá bravo comigo, não faz sentido nenhum, mas tudo bem. Talvez eu precise começar a integrar esses caras, né? Bom, acho que eu vou começar a integrar aqui. Ah, vai dar certo. Ok. Cara, entrega um monte de província pra Muscovy, daí ele fica bravo comigo, faz nem sentido. Mas tudo bem. Vamos aqui com o Igor agora. Grand Province. Faltou uma. Que pena. E vamos agora com os bizantinos. Grand Province.
Sinceramente, acho que isso elimina a maior parte dos problemas de overextension, certo? Sim, elimina. Vamos fazer core no que a gente precisa fazer core aqui. É toda essa região aqui, por causa desse trade power, né? Essa região de trade node aqui, eu quero ela. Aqui. Aqui. A região toda aqui, nós vamos cuidar dela. Ai, tem muito soldado aqui dando sopa. Esses caras estão batendo em retirada, né? Ok. Agora vocês é problema. Consigo trazer vocês pra cá? Consigo, dando a volta no mundo. Ah, por enquanto se posiciona aqui embaixo, vai. Tem mais um regimento. Se posiciona aqui em Nápoles. Tem esse cara aqui. Cara, você vem pra cá. Tenta quebrar. Não, você venha pra cá, na real. Eu vou ter bastante regimento ali pra me proteger. E tá ok. Acho que esse aqui era o restante de exército que eu tava fazendo ainda, galera. Sinceramente, não sei o que é isso. Ok. Então, forte, então tá de boa. Vamos cuidar disso aqui, depois a gente cuida aqui em cima. Tá vindo pra cá? Vem aqui e depois pra cá. Vamos começar a posicionar esses caras, né? Tem muito regimento, galera. E de fato o Muscovy tá putaço, né? Eu não entendi o porquê. Eu devo ter clicado. Devo ter feito alguma bobagem. Ou sei lá. Não queria dar placade ruler em você. Eu vou precisar, não tenho o que fazer. Falta nada. Ele ainda tá me enchendo os patovar. Isso que a gente tem Royal Marriage. Uau. Interessante. Cuidado com isso aí. Talvez Muscovy esteja grandão demais. Eu preciso talvez começar a anexar a galera. Talvez eu precise começar a anexar a galera. E o melhor cara pra eu começar a anexar seriam os mamelucos mesmo. Porque nessa região aqui ainda tem caras pra soltar como vassalo, por exemplo, o Iraque. É uma ideia, e eu utilizo o Iraque pra pegar todo o restante aqui, alguma coisa nesse sentido. Tem que dar uma segurada aqui no meu overextension. Tá, isso aqui acabou. Deixa eu ver os objetivos, que eu não me lembro mais os objetivos dessa era. Tá quase todos completos. 125 ou mais de disciplina, isso aqui não vai acontecer tão cedo, ou um parlamento, mas isso aqui também não vai acontecer. E um lugar de pelo menos 50 de desenvolvimento. Ok. Isso aqui é um problema porque... Ah, pensei que eu ia perder máximo de absolutismo e não perdi não, então tá tranquilo. A gente tá em guerra contra a Trent. A Germany viria. Interessante. Maior inconveniência, obviamente.
colocar esse exército aqui corretamente. Mais 28. É. Um bom exército aqui também. Ok. Vamos só estabilizar um pouquinho, fazer os cores aqui, galera. Daí a gente consegue declarar a guerra. Eu adoraria entregar essa província pra alguém. São zelotes católicos, então só vai aumentar a parada desses caras, tá de boa. Eles aqui estão indo se posicionar em algum lugar. Vem pra cá, vem. Aqui, talvez. Sei lá, aqui. Cara, tem muito exército, né? Meu Deus. Equipment time. Perdendo coisa aqui. Vou fazer isso. Ok. Eu preciso... Acho que a artilharia mudou, né? É só artilharia mesmo. O que que eu não quero fazer, não? Ok, 710. Velho do céu, que cara chato. Meio chato isso. Tem um esquema aqui que diminui o Liber Design, não tem? Dele. É você. O 10 de absolutismo máximo. Não tanco perder 10 agora. Isso aqui é bom. Global engagement. Não precisa mais gastar pontos para marchar. Muito bom. Posso pegar mais 3 níveis com artilharias. Isso aqui é maravilhoso. Isso aqui eu preciso urgentemente. É justamente o que está me dando trabalho agora. Velho, para de encher as paciências. Não consigo influenciar? Tem que repagar meu empréstimo e depois influenciar. Faz sentido nenhum, mas tudo bem. Eu posso clicar aqui, eu acho. Poderia até vender um pouco. Bora. Pra... Princess. Mais carvão. Para de mexer no saco. What the hell? Ah, velho, você não cuidou do negócio, aí deu isso. Parabéns, viu? Parabéns, Muscovy. Se bem que isso aqui, quem perdeu foi a Escandinávia, né? Acho que foi a Escandinávia que perdeu aquilo ali. Eu poderia brigar contra a Alemanha de novo guerreando aqui, né? Preciso envolver a Hungria em alguma guerra. Você tem guerra com quem? Brandeburgo. Ok. Você tem tratado de paz comigo. Mecklenburg também. Esse cara aqui não tem, só que... What? Ah, essa guerra aqui é interessante. A Hungria não vem porque ela tá muito em débito. Isso é ruim. Você é inimigo de quem? Dinamarca, ok. Eu realmente preciso declarar a guerra na Dinamarca. Mesmo que você não vem. É ruim. Isso aqui é realmente uma guerra que eu gostaria de declarar. E ainda me aproveitaria que esse cara é coisa da Alemanha. Tá? A Alemanha teria que vir comigo
Quer dizer, eu teria que declarar guerra na Alemanha. Tem 77k de regimentos nesse momento. É bem pouco. Deixa eu posicionar esse exército ali. Preciso de mais um líder. Vou rolar ele aqui. Um baita líder esse, diga de passagem. Consigo. Só dando a volta ao mundo, né? Preciso deixar uma quantidade de exército aqui suficiente pra gente não ter problemas. Deixa eu unir essa galera aqui. Eu quero que vocês venham pra cá. Ah, se vira aí, Muscovy. Pelo amor de Deus, já deu o que deu. Olha essa zoeira aqui embaixo, meu Deus. Vai demorar, tipo, uma eternidade pra conseguir fazer aquilo ali. O cara aí. Horis. Falta um tempo, 712 ainda. Vou esperar até 712, daí a gente declara a guerra que precisa. Espero que os bizantinos tenham exército suficiente pra cuidar disso aqui. Em teoria eles têm, então eles que se virem. Mais um líder militar me deixou. Deixa eu fazer isso aqui. Vou posicionar esse cara aqui. Pronto. Perde 10 pontos de prestígio, tá ótimo. O Verixen é um gigantesco ainda. Como é que você tá? 5.15. Tá muito mal. E isso deve ter influenciado na opinião, não é possível. Mas eu realmente quero declarar mais guerras aqui contra a Alemanha. Vai ser bem útil. Deveria estar economizando pontos ali. Mais conversões, por favor. Thank you. Um monte de grana por 15 de prestígio, 25 de legitimidade. Eu não quero gastar esse monte de dinheiro, what the hell. Realmente não gostaria. Não tá fazendo tanto dinheiro assim agora. Poderia estar fazendo mais dinheiro. Cadê? Então, por favor. Nossa, alguma chance de você lidar com aquilo lá pra mim, por favor? Ah, eu mesmo vou lá lidar. Opa, finalmente um herdeiro decente. Finalmente um herdeiro decente. Finalmente, galera. Finalmente um herdeiro decente. Mina inconveniente de novo.
Grana chegando, cardeal. Ah, tá foda. Tá vindo pra onde? Vamos esperar. Aqui, velho. Quantos anos eu não tinha problemas com rebeliões ali? Ok, ok. De novo. No der, Muscovy. Muscovy provavelmente vai ficar me enchendo o saco. Né? Conforme ele vai fazer no exército. Né? Cuidado disso aqui. Aqui. E lá vai Musk me mexer os patoá de novo. E já não adianta mais. Véi do céu, que saco. Inclusive, Musk, vamos cancelar o seu subsídio. Você não precisa de tanto dinheiro assim mais não, né? Certo? Dá meu dinheiro de volta porque eu quero ele. Ok, ok. Quanto tempo ainda de overextension? 812 ainda vão um tempo. Ruby Blood. Pra diminuir o overextension. Vamos lá. Eu quero Igor Vila Mil. Grand Province. Essa província aqui. Consegue pegar com tranquilidade, certo? Certo, ok. Eu diminui bem a minha overextension. Isso é bom. Você ainda tá com bastante overextension, não tem o que fazer. Porém, tendo problemas. Eu sinceramente não entendo porque que Muscovy tá tão difícil de controlar agora, cara. Não era pra tá tão difícil. Só que esse cara? I don't know. Sinceramente não entendo. Tudo bem. 110k de regimentos. Let's go, guys. Vamos lá. Mais uma revoltinha. Imaginava que isso aqui ia acontecer, né? Eu tinha até comentado com vocês que isso aqui era possível. É que nós estamos aqui de pontos. Tem que clicar mais uma vez nesse cara. Agora sim. Conversão. Aqui é ruim. Vou fazer uma coisa. Eu quero ter um exército grande aqui. Faz sentido. A gente precisa de um exército ali parado. Meio que estacionado aqui em Paris. Toda hora esse cara. Um cara desse tipo me faz falta. Me insultou. Ok. É, galera, não tem o que fazer, né? Tem que esperar a overextension sumir. Demorando um pouco, mas eles olham eles. 38%. Um pouco vai sumir tudo. Zoeira. O Melux com 48% também, meu Deus. Eu preciso muito do bônus de era aqui. Muito mesmo.
Tem 100% de você, tem 100% de você, vários 100% aqui de coisa, maravilhoso. Velho do céu. Cada um tinha um exército aqui. O que eu fiz desses caras? Ah, não tem uma mínima ideia, galera. Perdi 22k de regimentos. Não sei. Oh, no. Regência. Trazendo esse cara de volta, né? Tá tranquilo. Ok, ok. Vamos continuar nossas conversões. Esse tempo que eu não clico aqui em nada. As coisas que muito me interessam. Cara, eu não investi em nada dessa vez. Ah, não, investi sim. 60 pontos, pô. Tava pensando se nós queríamos investir ou se nós queríamos pegar as blessings. Mas nesse caso, eu acho que a blessing faz mais sentido. Realmente, eu adoraria que isso aqui terminasse de uma vez por todas. Antes de outro minor inconveniente. Toma, guys, vocês conseguem. Real Marriage do Eagle Villa meu, tá ok. Real Marriage seu, preciso. Os caras vão ficar mexendo pra tovar. Real Marriage de Muscovy também. Interessante. De Muscovy não, dos mamelucos. Velho do céu, que saco. Overextension sanada. Onde você está? Tem um tanto de overextension em você, mas tudo bem. Vamos lá. Jogar mais overextension. Muscovy. Grand Province. Toma essa. Certo. Certo. A província que eu estou mantendo. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Ah, aqui embaixo, ok. É verdade. Vamos lá, bizantinos. E agora? Isso aqui eu esqueci de fazer core mesmo. Porque realmente eu esqueci. E essa é aquela ali, né? Ok. Por enquanto, sossegado. Vamos transformar isso aqui. One. Thank you. Esse aliado da Hungria, né? Eu não conseguiria fazer a Hungria quebrar a linha. Ah, consigo, na real. Hungria, quebra a aliança com o Trent, porque daí eu vou declarar a guerra. Meio que gosto disso. Tá bom, vai funcionar muito bem aqui pro que eu quero. Deixa eu mais cara da França de volta. Até ele chegar aqui. Pronto. Porque eu vou declarar essa guerra aqui de novo. Dado que a Germany aqui vai se envolver, né? Deixa. Olha lá, ele deixou certo. Inclusive, eu acho que meu coisa tá baixo, não tá? 35. Ah, enfim. Bom, galera, eu vou encerrar esse episódio. No próximo, a gente vai declarar mais uma guerra aqui contra a Trant, né? Lembrando que, finalmente,
O Verxenchon foi embora, praticamente embora. Ah, deixa eu esperar isso aqui, vai. Não faz sentido a gente ter que lidar com aquilo ali depois. Senão esses caras vão ficar travados, vão ficar com 22 aí de Overextension de graça. Rupor, vamos esperar isso aqui agora. Isso só tá dessa forma porque nós... esses caras, eles... eles tomaram, né? Esses lugares. Mas agora, já tem isso aqui. Vou transformar tudo isso aqui em core. Faz sentido. Pra controlar essa região aqui. Daí nós vamos ter full controle desse trade launch. Maravilhoso. Certo? Certo? Ok, como é que tá aqui? Tá ótimo, posso repagar empréstimos. A gente vai começar a repagar aí. Enfim. É isso, galera. Mais presente pra vocês comigo. Aquele abraço no ar e até a próxima. Tchau, tchau.